O Lago Igapó. Tudo começou com o Yacht Clube de Londrina, que está localizado à beira do lago, em uma das mais belas regiões da cidade. O filho de um dos empresários envolvidos na fundação do Yacht Clube, Dr. Severo Canziani Filho, recorda que o plano inicial era instalar o Yacht Clube em Jataizinho, às margens do rio Tibagi. Mas o então prefeito Antônio Fernandes Sobrinho solicitou que o clube fosse construído em Londrina. O único problema era que a cidade não possuía um lago para abrigar um empreendimento, e com isso se iniciou o processo de planejamento para a criação do lago artificial. No ano de 1959, o Ribeirão Cambezinho foi represado e com isso surgiu o Lago Igapó. O nome Igapó vem da língua tupi, que significa transvazamento de rios. Este teve um projeto de urbanização somente na década de 70, com a construção de calçadas e a plantação de vegetação ao seu redor. Após um período de descuido das autoridades responsáveis por sua manutenção, na gestão do prefeito Dalton Paranaguá, o projeto do Zerão, área de lazer Luigi Borghese e o centro social urbano, idealizado por Burle Marx, foram transformados em realidade, e isso complementou os arredores do Lago Igapó com um jardim para 187 espécies de plantas nativas. Em 1996, o Lago Igapó sofreu uma nova intervenção, tendo suas margens revitalizadas e limpas, ganhando uma ciclovia, jardins, chafariz e um anfiteatro. Localizado na Zona Sul, é o maior conjunto de lagos da cidade de Londrina, quatro lagos ao todo. Hoje, o Lago Igapó é um local de lazer para a população, que usufrui de seus recursos para a prática de atividades físicas, além de se deliciar com a bela vista do coração da cidade. Toda essa beleza atraiu altos investimentos imobiliários para o local, que se tornou um dos pontos mais valorizados de toda a cidade. Realmente é um privilégio, principalmente por essa ser uma área que meu pai preservou muito o meio ambiente. Então, tem muitas árvores, muitos pássaros, né? Tem esse bosque e tudo. Então, realmente é uma área muito preservada, a natureza que é muito viva. É, eu sempre digo assim que eu moro numa verdadeira roça, né? Porque realmente essa coisa da plantação, da terra, que aqui é muito vivo, né? As alagadiças são fontes muito importantes de alimento para ave e fauna. É, nesses locais, você tem uma produção, produção no sentido de fotossíntese, né? Uma grande produtividade vegetal acontecendo. Então, você tem muita planta crescendo, você tem muito inseto e você tem, por conta disso, muitas aves vindo se alimentar nesse lugar. As pessoas vão, acorrem a esses lagos nos fins de semana buscando algo que Londrina tem cada vez menos, que são as árvores, o gramado, a água, enfim, o recurso paisagístico, uma contraposição ao estresse urbano, né? Do ponto de vista mais biológico, os lagos são também um refúgio que é cada vez mais ausente da cidade, um único local onde a fauna encontra ainda fonte de alimento, abrigo no sentido físico mesmo, né? De ter um local sombreado onde possa construir seus ninhos, onde possa ter as requisições mínimas de habitat satisfeitas, né? Todo aquele processo de crescimento daquela região provocou um assoreamento muito grande no Lago Igapó 2. Ao invés de ter se tirado essa terra, todo esse sedimento, simplesmente se fez uma barragem.
O lago é maravilhoso, né? O lago já se inseriu na paisagem, no imaginário coletivo, é o nosso grande ponto de lazer, é a nossa praia, vamos dizer assim, né? E o lago também, ele tem um papel muito importante, que é chamar a atenção por rios urbanos. Fundo de vale são áreas de preservação ambiental, é beira de rio. Entretanto, mesmo protegidos por leis federais, estaduais e municipais, os fundos de vale são constantemente invadidos ou usados como depósito de lixo. O Instituto Agronômico do Paraná, IAP, é responsável pelo monitoramento da qualidade da água do Lago Igapó. O rio, ribeirão ou córrego que esteja localizado no fundo de vale é chamado de água superficial, que pode ter duas origens. A primeira é a água da chuva que cai uma determinada área do solo e é absorvida. A outra fonte para água superficial é o escoamento superficial, que são as enxurradas, que acontecem em superfícies que não absorvem ou pouco absorvem a água, como o asfalto ou calçada. As florestas facilitam a absorção da água e é por isso que a mata ciliar em torno do fundo de vale é tão importante. Essa mata ajuda com que os dejetos cheguem em menor quantidade aos rios. A margem do Lago Igapó, à esquerda da barragem, é fundo de vale. Só que ali foi loteado em chácaras de alto padrão e cedido a particulares, o que não deveria ter ocorrido. A água do Lago Igapó poderia ser destinada para vários fins, como, por exemplo, ao abastecimento para consumo humano após um tratamento simplificado, a proteção das comunidades aquáticas e a recreação de contato primário, que são a natação, o esqui aquático e o mergulho. A contaminação do Lago Igapó às vezes pode extrapolar, pois o lago funciona como uma bacia de acúmulo de toda a sujeira do centro.